Nós temos a mentoria, alunos comece por aqui, né? Mentoria que vai ensinar ali os primeiros passos ali do operacional. Todo mundo acho que já conhece, né? A galera toda que já assiste às aulas da mentoria, sabe que a gente opera os gatilhos, cifrão, regra de conversão e etc. Aqui embaixo, né? Aqui embaixo, ó, nós temos aqui o completão, completão. Quando você importa a minha tela, você importa o completão. O completão é aquele que vem com todos os indicadores plotados numa só layout, né? E aqui você tem só o cifrão com fibra automática, né? O cifrão com gradiente, o cifrão com nuvem, um gradiente com nuvem e cifrão. Todos têm um cifrão de exploração, né? Então, vamos dizer que você vai começar aí o seu treinamento, você pode colocar aqui, ó, gradiente, nuvem e cifrão. Você começar a pegar só essas entradas, né? Beleza. Primeira explicação. Você pode usar uma tela só, precisa usar as duas, né? Vem aqui, ó, usar uma tela só, se não te confundir. E você vem aqui, ó, nas estratégias, e você vai escolher uma estratégia. Meu conselho de pai, é que você comece com a estratégia ou de um contrato, né? Um contratinho, ó. Ordem oco, stop 75 pontos, um contratinho, né? Para ir se acostumando, sair pegando. E depois a comparcial. Nós vamos fazer com os dois aqui. E aí, pastor, já sei de tudo isso, né? Já assisti essa mentoria completa, né? Que a mentoria, ó, aqui é o nosso canal do YouTube, aqui está toda a biblioteca de aulas de mentoria. Vamos abrir lá, playlist. Playlist. Já deixa aquele like, galera, me sentindo muita falta dos amigos, like, ó. Alunos, começa por aqui, tá vendo aqui, ó? Alunos, começa por aqui, né? E você vai ter aí 8 aulas com essa 9, né? Você vai maratonando, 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 que eu vou explicando do zero ao trader, né? Do zero ao trader. E feito essa mentoria, aí você vem para as outras mentorias, são avançadas, né? São avançadas, não? Né? Faça R$ 100 por dia. Faça R$ 100 por dia, né? A mentoriazinha que a gente está criando ali, ó. Faça R$ 100 por dia. Depois eu vou fazer mais aula dela, né? E aí você vai aqui, ó. Só o ZM, agressão, pastor. Eu queria entender esses indicadores aqui do fundo, né? Que indicadores são esses? Ó, deixa eu pausar. Que indicadores são esses aqui, ó? ZM, fluxo e tal? Fica nessa mentoria. Na mentoria aqui, ó, só os indicadores de pressão, tudo separado, explicando um a um, ó. Mentoria índice dólar, mentoria gráficos maiores, não precisa pegar operações mais longas, né? Planilha quântica, indicadores separadamente. Pastor, eu quero aprender sobre cada indicador separadamente. Por que que eu estou repetindo isso? Por que que eu estou falando isso? Porque tem alunos que até hoje falam, pastor, onde estão as aulas da mentoria? Eu não recebi, né? Tá aqui no YouTube. Reteste, né? Essa mentoria eu amo. Eu amo essa mentoria, cara. Eu tô um xodó com essa mentoria aqui, porque ela é mentoria de giro de contratos, né? Porque foi com ela que eu consegui fazer vários alunos parar de entrar pesado com 10, 20, 30, 50 contratos, 100 contratos. Tinha aluno que entrava com 500 contratos, cara. Viagem. E aí eu falei, ó, entra com um, defende com mais um, entra com cinco. Ah, mas eu quero operar 50 contratos. Então, entra com cinco, defende com cinco, gira contrato. Aí eu opero com três, entra com um, defende mais dois. Com essa mentoria a gente conseguiu colocar muitos alunos no game, muitos alunos conseguiu passar até em mesa proprietária usando esta mentoria, né? Então tá aqui, galera, todas as aulas de mentoria, mentoria só para mesa proprietária, entrada só no cifrão, enfim, galera. Olha o tanto de aula se somar aqui, ó, dá mais de 8 mil vídeos, né? Lógico que a maioria também é de vídeos de cortes, né? Cortes de técnicas, né? Macete de entrada, salas ao vivo e etc. E vem para o time, vem para o game. Beleza, então.
Então, aqui eu vou mostrar, né, o que que eu na sala eu estou vendo. O que que eu na sala estou vendo? Mercado abriu, abriu ali, eu estou procurando cifrão, cifrão junto com fluxo, né? Cifrão junto com fluxo. Eu estou procurando aqui, ó, vamos voltar a tela só, esse pedacinho aqui, ó. Vamos dizer que a gente vai scalpear isso aqui, ou entrar numa operação e deixar o trade rolar. Se você deixa o trade rolar, você pegou 400 pontos. Se você vê scalpeando, você pegou aqui 150, 170. Aí você vem costurando, costurando, pullback, mais 100, mais tal, ganha dinheiro os dois? Ganha dinheiro os dois, galera. Ganha dinheiro os dois, galera. Quem carrega a operação e quem faz scalp. Olha o resultado dos alunos aqui, galera. Ó. Aqui eu faço questão de mostrar, ó, trades, operadores, ó, mesa proprietária, eu, avaliação, ó, scalp. Ó, vai pegando scalp, dólar, né? Dólar, pensa, né? E aí vai pegando. Você pode ganhar dinheiro fazendo scalp, muitas operações de scalp, ou pode ganhar dinheiro fazendo uma só, uma só. Grande Maurício, né? 900 e poucos reais ali. Ó, grande Carlos, 11 mil reais. Meu papai, duas operações, duas. Então ganha dinheiro os dois, galera. Ganha dinheiro, né? Na verdade, você vai ganhar dinheiro não é com o meu perfil, é com o seu perfil. Qual é seu perfil? Seu perfil é scalp? Ó, tem alunos que ganham dinheiro com índice e dólar, nosso querido aluno Israel. Tem alunos falando de dinheiro, só ganha dinheiro com índice. Um só ganha dinheiro com dólar, pastor. Não consigo operar índice, só opera dólar. Ó, mais uma metinha, R$ 750, 3 mil e poucos contratos, grande ítalo, né? Então, galera, tem para todo mundo, mas você precisa traçar o seu perfil. Você se sente confortável mais com o quê? Ó, 10 operações, 100% de assertividade, beleza? Beleza, então. Então, nós vamos soltar aqui, né? Vamos soltar ali, ó. Gera entrada lá, ó. Gera entrada de cifrão. Comprei a mercado. Bateu, não foi, né? Pegou meu 0 a 0. 0 a 0. Deixa eu ver se vem viradinha aqui, né? Viradinha. Aí tá com trailer stop lá. Olha lá com trailer stop, tá vendo? Trailer stop. Vamos fazer entradinha com trailer stop. Deixa eu mostrar esse trailer stop que ele tá ali. Vamos lá, um contrato. Vamos lá, ó. Um contrato. Um contrato. Então tá aqui, ó. 75 pontos de stop e tal. E meta 500. Vamos ver lá o trailer stop. Para quem gosta de usar. Quem não gosta, nem mexe. Trailer stop, ele vai salvar automaticamente. Com 50 pontos, ele anda, 55, ele anda. Vamos, 75, deixa eu ver, 55, ele anda, dispara, né? Que é um box, e defende com 70. Vou dar uma defesinha de 65. 65 pontos. E só trailer stop. Imagina você começando com um contrato. Um contrato. Aí você vem, arma aqui, né? E vamos ver lá. Então, um contratinho, contratinho. Começa com um contrato, né? Porque a princípio você tem que só encaixar as entradas. As entradas, tem que encaixar as entradas, tem que conseguir clicar assim que ele dá o cifrão. Assim que ele dá o cifrão. Olha lá, ele salvando sozinho. Salvando sozinho. Porque ele andar para cima aí é nosso. Vou botar uma metinha de R$ 100. Quando a gente fizer 100, a gente passa para dois contratos. Olha lá, olha a coisa gostosa. Tá vendo? Tá vendo? Escreve aí, você gosta de trailer stop ou não? Você gosta, você usa trailer stop ou não? Escreve aí. Você usa trailer stop? Ó, batendo em cima do gradiente aqui e fazer uma venda. Aqui, ó. Ah, já foi. Vamos ver se ele pega o pullback, né? Aqui é rápido, né? Tem que ser a mercado. Velocidade de 1 ainda, né? E aí você diminui a velocidade. Se tiver rápido, ó, clica aqui. Galera, deixa eu pausar e me perdoe. Pastorzão tá sendo chatão. Ah, pastor, você vem ensinar aqui, ó. Você que não sabe colocar o replay, ó, clica aqui em ferramenta, replay de mercado, ele vai abrir, né? Vai abrir, ó, a barra aqui embaixo, beleza? Aí ele pode vir assim, ó, modo compacto, modo padrão, modo barra inferior. Eu gosto de usar ele modo barra inferior, né? E aí vamos soltar, ó, vamos soltar, né? Eu não mexo no stop, ele vai sozinho. Ah, isso aqui para quem tá começando, ó, uma luva. É, vamos ver se ele vai bater na escora lá. Quem sabe, né, se usar esse trailer stop e não vira uma loucura na sua vida, hein, cara? Olá, olá, né? Um aluno falou, pastor, eu tô operando três contratos, estou fechando ali positivo, positivo e negativo. Ó, tem uma venda, venda, stop ali, stop padrão, aceita o stop, aceita o stop, né? É, pastor, eu tô pegando três contratinhos, tô ficando assim, positivo pro 0 a 0, baixa para dois, baixa para dois. Às vezes, três contratinhos, está pegando stop cheio, não está conseguindo girar a operação. Baixa para dois, baixa para um, bota três stopzinho aqui, ó. Cara, desafio você a fazer um treinamento das 9 da manhã às 6 da tarde, pegando todas as entradinhas aqui com esse contratinho e um trailer stop. Para a gente ver como é que ficou o resultado. Olha lá, ó.
dá um cifrão de compra, eu vou comprar. Ou azul, um outro, um outro. Eu só tô pegando cifrão, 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 cifrão. Né? Dá um cifrão lá, ó. Compro. O azul, tô quase dando já, ó. Ó, tá no bolso. Tá comprado. Ele não deu cifrão ainda, ele ameaçou de dar ali um azulzinho. Ó, cifrão. Parou, né? Cifrão duplo, duplo, duplo. Eu tô nessa aba. Se eu botar nessa aba aqui, ó. Ó, nessa aba lá, tá tomando um stop aí, por quê? Porque eu não esperei o cifrão fechar, né? Não esperei o cifrão fechar. Acabei que eu saio do treinamento. Então, essa aula aqui, galera, é mais para eu passar um treinamento para você, né? Um treinamento. Qual treinamento? Pega as entradinhas de cifrão, ó. Pega as entradinhas de cifrão. Pega as entradinhas de cifrão ali, ó. Você entendeu? Vai pegando as entradinhas de cifrão, deixa no trade stop. E deixa o preço andar. Deixa o preço andar. Né? Bora pra cima. Vai pegando as entradinhas de cifrão, coisa gostosa. Deixa o preço andar. Deixa o preço fluir, deixa o preço andar. Bora pra cima. Vamos ver? Ó, não foi? Por que que não foi, né? Porque eu não esperei fechar. Não esperei fechar ali o cifrão. Né? Porque tentei pegar sem ter cifrão. Tem que pegar esse cifrão. Quase tomando um stop ali. E tá com cara de stop. Né? Vou tomar esse stop. Eu entrei fora do treinamento. O que é o treinamento? Espera o box fechar. Tá dando uma seta ali, tá dando uma zoa. E entra comprar. Pode entrar mercado se for rápido demais. Um stopinho de R$ 6. Espera fechar. Ó. Espera fechar. Vamos ver. Acredito que vai segurar nessa região aqui. Falta fluxo de compra, não tem. E aí, o que manda, pessoal? O que manda é disciplina, né? Boa e velha disciplina. Ó, ainda não. Quase, né? Espera fechar, né? Espera fechar, senão ainda é a venda, né? Espera fechar. Ó, fechou. Pronto. Comprado lá. Comprado. Se virar para baixo aqui, stop. Stop. Um contratinho. Tenta com um. Começa com um. Começa com um. Tem aulas que ensina a defender. O que é defender? Você botar outra aqui, ó. Botar outra aqui, ó. Você vem e coloca outra aqui para defender o seu preço. Para defender o seu preço. Entendeu? Vem e coloca outra aqui para fazer uma defesa de preço. Ele vai defender sozinho. Você não tem nem que fazer nada. Só deixar o preço correr. Olha lá, ó. Ele vai sozinho. Tá vendo? Ele vai sozinho. Juntou as duas ordens. Juntou as duas ordens. E vai pegando. Vai pegando R$ 100, galera. Ó, R$ 100, 9,5 da manhã. Velocidade normal do mercado. Não tem outra velocidade. Normal. Bateu no ajuste, já querendo plotar ali. Venda. Tá vendo lá? Ó? Ah, eu quero carregar. Você fecha. Fecha aqui, ó. Deixa ele andar. Solta um contrato. Solta um contrato. Ó, soltei um. Vou vir aqui, ó. Proteger, ó. Quer surfar? Já tá com a meta, né? Já tá com a meta. Aí você fala, você vai lá pro topo, pegar aquela lá. Bom, galera, é basicamente isso, né? O seu treinamento é esse, né? Você precisa pegar ali um box para ele sair andando, para ele sair te pagando, para ele sair protegendo tua operação, né? O treinamento, ele é real, ele funciona, né? Funciona. O que tem que ser feito no day trade é o treinamento para sua virada de chave, para você conseguir, né? Conseguir performar, para você conseguir performar, né? Ali com os indicadores. E melhorar a sua destreza, melhorar a sua destreza, você ter aquela habilidade de pegar, né? Ó, já deu, que eu vou botar no bolso. Se ele vir bater aqui na Velabra, bater nessa região e vir de compra, eu vou comprar. Né? Então você só entra quando fechar o box. Só entra quando fechar o box. Você entendeu? Você não quer usar essa ordem trailer stop, você tira ela, só vem lá, ó. Vem aqui, tira. No contrato, vem aqui e bota em nenhum, ó. Nenhum. Ó, nenhum. Vem aqui, ó. E vai com um contratinho, treinando os gatilhos. Ó. Deixa um box pra cima aí e vou tentar uma compra. Tudo verde? Ó, tudo verde aqui, tá vendo tudo verde? Tudo verde já. Mostrando a presença do comprador. Vocês viram? Quase virou. Quase fechou. Ó, fechou. E ele, assim que ele andar, ó. Pega aqui minha ordem, seguro, clique em cima com o botão aqui, ó, e arrasto e protejo. Agora é ordem manual, sem trailer stop.
E ele vai treinando, treinando. Você não pode se irritar, você não pode. Não, você tem que estar muito calmo para você operar D3. Tem que estar bem tranquilo para você operar D3. Você não pode se afobar, né? Mas eu acredito demais no treinamento. Eu acredito que quanto mais você treinar, mais você vai virar a chave no day trade. Assiste às aulas da mentoria, treina as técnicas, né? Essa é a técnica com o contrato. Ó, vou botar com dois agora, ó. Vou botar com dois. Vem aqui, ó. Dois contratos. Dois. Vem aqui, digito dois. Ó, agora técnica com dois. Técnica com dois, né? Ele vai tentar, eu vou tentar pegar parcial. Ó, parcial. Tá vendo a parcial lá? Ó, parcial. Por quê? Assim que ele pagar parcial, ele já joga meu médio para trás. Eu já protejo a operação e eu já estou salvo. Eu já salvei minha operação, já coloquei no bolso. Eu já salvei minha operação. Olha lá, se ele bater aqui, mais ou menos nessa região, e plotar a venda, até porque está no ajuste, né? Pode vir uma zerada aqui nessa região, zerar, né? Eu já viro a minha mão. Uma coisa na sala, que a galera está aprendendo na sala, é ler o mercado junto comigo. A gente vai lendo o mercado, a gente vai cantando as operações. Mas ao mesmo tempo a gente vai no mercado. Galera, bateu naquela região. Vendedor tá zerando na mão. Bora lá, o comprador tá comprando. Bora puxar o mercado. Vamos ficar de olho nessa score. Tá no ajuste. Ou seja, coisas que as pessoas nunca aprendeu sozinho, tá aprendendo agora. Ó, já tá pegando mais 50 pontos. 50 pontos. Já fiz 500 pontos aqui. Eu clico aqui em porcentagem. 500 pontos, meta. É meta. Tá querendo virar já. Querendo virar. Deixa eu zerar a zero. Se ele vir mais ou menos aqui nesse topo, fazer um topo duplo, vou vender. Se ele ganha, você consegue passar na região 100, né? 100 está sendo bem brigado, 100 ali. Vem para a sala do Zoom, indicadores estão na promoção, indicadores da promoção. Olha o James, meta batida, parabéns, parabéns, orgulho, muito feliz, viu, James? Meta batida. Ó, James do Grupo VIP, meta batida. Galera mandando boletada aí o dia todo. De meta batida. E vem estudar com a gente, galera. Vem estudar com a gente, vem performar, a sala está na promoção. 99, vamos ver se ele ganhou um ajuste. Ó, ele já tá pagando 75 pontos. Já tá pesado aqui, ó. Já tá pesado. Vamos ver que região ele tá brigando aqui. Essa região aqui, ó. Onde os caras bateram. Aí você vai salvando. Salva. Salvando. Fazendo pontuação, ó. Pontuação. Ele não quer passar, ó. Não quer passar. Tá vendo que tá dando sinal de venda lá, ó? Ele não quer passar. Se vir vendedor aqui, se zerar aqui, ó. Se vir sinal vermelho aqui, ó. É venda. Ele não quer andar, você vendo que ele tá pesado? Pelo próprio jeito que a vela vai se mexendo, a gente vai vendo ali que ele tá pesado, que ele não tá mamando, ele não tá raspando. Ele tá raspando, ele tá dando aquele start, olha lá. Fechar aqui. Você tá negação de. Olha lá, olha o vendedor lá, 1.300 contratos. Vendido. Você pega agora, né? Dois contratos. O que que eu preciso? Fazer minha parcial. O que que eu venho fazer aqui, ó? Salva 0 a 0. Salva 0 a 0. Pronto. Vou ali, salvo 0 a 0. Se quiser botar uma ordem louca, uma ordem louca, um trade stop, ó, dois contratinhos, 30 pontinhos de stop, de parcial, vem aqui, ó, e já mete uma ordem trade stop. Olha lá, ele vai carregar um trade stop ali, ó, automático, automático. Dois contratinhos, enfim, você vai performar todo dia com a gente ao vivo. E você vai aprender sobre o mercado ao vivo, indicadores completos, na promoção, né? Ganha um mês de sala Zoom, vai ter planilha quântica, regra de coloração, sinal, cifrão, todos os indicadores para sua virada de chave. Vamos ver se a gente pega mais uma. Ó, tá dando azulzinho aqui, ó. Azulzinho. Aí você tem a opção de não fazer nada, não fazer nada, deixar aqui, ó. Pastor, eu quero ir até essa escola aqui embaixo. Ó, aí você tem que aguentar, né, as voltas. As voltas, ou vai fazer de scalp. Para mim, 70 pontos, 80 pontos é scalp. É operação, é dinheiro no bolso. Né? Imagina um dia você com 5 contratos, toda hora pegando 50 pontos, R$ 50, cara. Toda hora. Né? Toda hora. Quer voltar de novo, quer ir para cima, o fluxo comprador, 10 mil contratos, tudo verde. Para ele falar assim, vou cair, tem que ficar todo vermelho, não adianta, não tem como o mercado. Né? Ó, caso me tirando 0 a 0, o cara que vai tirar. Esse mesmo. Ó, tirar do 0 a 0. Vem pra cima, ó. Ó, tem uma venda ali. Correu, correu, foi rápido. Tem que encaixar uma venda lá, vamos ver. Só tá lá na parcial. Meteu uma venda ali, foi rápido, né? Eu quero ver se vai carregar os trailers top, vamos ver. Não vai, porque já tinha uma operação aberta, né? Ó, se ele vem mais ou menos pegar esses lotes aqui de baixo.
Para ir, tem que estar tudo vermelho. Não adianta. Toda aula eu tenho falado isso. Toda sala ao vivo eu tenho falado isso. Para esse está o stop completão. Você pode vir aqui, eu boto só gradiente nuvem. Aí tira tudo, ó. Você vê que fica mais limpa a tela, né? Ó, pode deixar só gradiente aqui também, ó. Só gradiente, gradiente cifrão. E eu vou mostrando, né? Mostrando para te dizer que realmente dá para ganhar, dá para pegar. Mas se ele até se ele tira esse score aqui do 900, você vem pro fundo. Obrigado. Tá com cara aqui. Cara que é aí para segurar nessa VWAP aí. Betinho, todo dia Betinho. Beleza? Galera, treina, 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 treina. Técnica, técnica, técnica. Take, take, take. Bora para cima, tá bom? Chama junto. Deus abençoe sua vida. Vai treinando aí, treina, né? Bota um contratinho, bota dois, bota três, não. Você tem que ganhar com dois para você começar a ganhar com três. Se você estiver ganhando com três, você vai com quatro. Né? Então vai com dois contratinhos, três contratinhos, dois no máximo, um, dois. Um, dois. Ó, já segurou o pivô, não quer ir. Né? E take, beleza? Manda aí para o WhatsApp, se você quiser vir para o grupo VIP, mesa proprietária Euro, Bookmap, Profit Pro, tudinho aí, ó. Tudinho, tudinho, uma bênção para a nossa virada chave. Quer vir mais, hein? Quer vir mais. Vir mais. Vamos ver se ele vai fazer um fundo duplo aqui, ó. Se ele vai bater no gradiente aqui, vai virar. Ó, sinalzinho ali, ó. Um gradiente, entrou um pouquinho de compra. Você só paga minha parcial ali. Vamos ver. Aqui, ó. Junto com esse cara aqui, ó. E se você, se a operação não andar, stop, R$ 8, R$ 4, ó. Pegou. Pegou. Esse vai andar aqui o trem stop. E aí, bota uma parcialzinha, ó. Solta a parcial, pega um box e deixa o preço andar. Deixa o preço fluir. Vai ter dia que o mercado vai pegar tendência, coisa mais linda. Vai ter dia que ele vai ficar travado. Olha lá o trailer stop andando lá. Vendo? Aí você deixa a sua auto-ordem aí no topo do gradiente. Vai pegar não. De gradiente a gradiente. Aí só costurando. Só costurando o gradiente. Ele vai me tirar lá. O cara vai tirar. Ficou muito apertadinho esse trailer stop. E você vai pegando. Gradiente, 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 gradiente. Vai costurando o mercado. Você anda lá. Olha lá ele salvando a operação. Tá vendo? E aí, ó. Aí no meio do gradiente, take. E é isso aí. Pessoal, Deus abençoe, um grande abraço. Amanhã nós estamos ao vivo de novo na nossa sala operacional. Stop curto algum. Vem para a sala do Zoom, vem para o grupo VIP. Vamos montar a sua tela hoje. Olha lá, de novo, comprei. De novo. E bora para cima. Chama a gente para o grupo VIP. A nossa virada de chave. Todo dia tem, todo dia ganha. E é só vitória de Jesus. Amém? Olha lá, pegou. Parcial no bolso. Todo dia. Amém? Só vitória. Vamos treinando junto essas técnicas aí com cifrão, gradiente e regra de cor. Abração.